Além do Ceará, o presidente Lula também esteve hoje em Pernambuco, onde foi firmado compromisso para a construção da escola de sargentos. O projeto prevê investimentos de mais de R$1,5 bilhão e a geração de 11 mil empregos. Lula também participou da unidade da transmissão de cargo no Comando Militar do Nordeste. Com a assinatura do termo de compromisso entre o governo do Estado e o Exército Brasileiro, a construção da Escola de Sargentos do Exército ganha mais um capítulo. Durante a cerimônia, o presidente Lula destacou que a unidade de formação militar será a maior do país e também vai contribuir com a economia local. Apenas em sua construção deve ser gerado mais de 11 mil empregos diretos e 17 mil empregos indiretos. Se antes os pernambucanos e demais nordestinos que ingressavam na carreira militar tinham que ir para o sul ou sudeste para receber sua formação, a nova escola representará um movimento inverso. Brasileiros de todos os estados estarão aqui movimentando a economia e tornando a cultura ainda mais diversa. A Escola de Sargentos será construída no município de Paudalho, na Zona da Mata de Pernambuco. Quando a escola estiver pronta, a unidade de ensino vai centralizar a formação dos sargentos de carreira, que ocorre em estabelecimentos de ensino militar localizados em diferentes guarnições do Exército no país. A gente vai ter um ciclo de muita prosperidade a partir dos investimentos que acontecerão aqui. O Estado de Pernambuco tem buscado fazer a sua parte. Há três grandes pilares que estão envolvidos aqui: combate à desigualdade regional, a desigualdade social, o investimento aqui acontecido durante as obras, mas também o funcionamento da Escola de Sargento, que permitirá para que a gente possa garantir emprego, geração de renda, oportunidade, esperança positiva para os nossos jovens. Segundo o ministro da Defesa, para a realização das obras, foram levados em conta todos os aspectos legais e o Exército vai trabalhar para que o impacto ambiental seja o mínimo possível, sem afetar a região. A concepção da Escola de Sargento tem um compromisso de oferecer um legado ambiental. Diferentes aspectos desde a escolha da área, onde serão construídas instalações escolares, passando por práticas inovadoras relacionadas à compensação ambiental e à própria estrutura arquitetônica, denotam que os ganhos ambientais que acompanham a sua implantação. Ainda em Pernambuco, o presidente Lula também participou da solenidade de transmissão do cargo de comandante militar do Nordeste. A partir de agora, quem assume o posto do comando é o general Maurílio Ribeiro, no lugar de Kleber Vasconcelos, que está na posição desde março do ano passado.